Passar pra você pegar a frente, tá? Hoje a sorte sorriu para Gilmar Olímpio da Silva, que reside no Jardim Paraíso. Chegamos na casa do ganhador, eu e o Léo. O pessoal já tá fazendo as honras já. Pessoas também que, né, trouxe aí as AL, trouxe os cupons, enfim, e saiu pra cá. Como é que funcionou essa dinâmica? Só para o pessoal entender, Cleberson, 5 sorteios no Brasil inteiro e um para Fátima do Sul. Não saiu para o nosso estado, saiu para Fátima do Sul. Foi assim, muito bom mesmo. Foi 4 meses de promoção, o pessoal vai gastando. E vem mais por aí. Vem mais, já tá tendo mais de novo. Vamos acreditar, vamos só para o pessoal entender lá, o que, que tem dentro do caminhão aqui da Zé? Tem uma tonelada de alimentos e mais uma scooter elétrica. Isso tudo, rapaz, dá dinheiro. É muita coisa, é muita coisa. Uma tonelada de produtos de alimentos da Zaeli. Enfim, tá a equipe toda aqui do Jorge Mercado Atacarejo, da Zaeli também, vieram acompanhar e a entrega desse caminhão maravilhoso. Gilmar Dali já falou pra gente, né, Gilmar? Parabéns mais uma vez. Obrigado, Wilson. Obrigado, Cícero, pelo espaço aí. A Fátima do Sul e o Jorge Mercado Atacarejo. Pé quente entre todo o Brasil. 5. Obrigado, tem a sua rádio do seu jeito. Cadê a criança? Quem vai subir? Quem vai subir pegar o Zaeli? Ah, os netinhos aí, hein? Quem vai subir pegar o Zaeli? A família bastante emocionada com a entrega dos produtos Zaeli. Zaeli é tudo de bom. Fabricamos mais de 500 produtos diversos para as famílias. Com essa parceria, Jorge Mercado Atacarejo, novas promoções, pode ter certeza que virão pela frente. Parabenizar, queremos parabenizar o Jorge por essa iniciativa juntamente com a Zaeli. Hoje, obrigado. Presenteando, premiando a família Fátima Sulense com uma tonelada de produtos, alimentos Zaeli e também uma moto scooter elétrica. 0 quilômetro. Ó, Luísa, a vó pegou pra você.